E salve, meu amigo, temos aqui então pedidozinho da Surugaia, rapaziada. Não sei se a minha voz vai estar esquisita, porque eu estou saindo, terminando de uma gripezinha. Então, se minha voz estiver um pouco alterada aí, saibam que é por conta disso, rapaziada. E vamos então abrir a nossa caixinha de hoje naquele pique e ver o que temos aqui dentro do pacote da Surugebas de hoje. Beleza? Abri ali, agora abri aqui. Agora puxa aqui no talentinho. Ok, esse mês eu tô trazendo bastante unbox da Surugaia pra vocês, mano. Porque esse mês aqui, realmente, eu comprei muita coisa interessante na Surugaia. Acabou que eu não precisei comprar tanta coisa, assim, dos mangás nacionais, tá? Então, eu pude esbanjar aqui bastante com compras na Surugaia e mostrar mangás diferentes para os senhores. Então, vamos lá, vamos ver o que tem dentro da caixinha aqui hoje. E começando... Ah, vai lembrar também que hoje é sábado, né, que eu tô gravando esse vídeo, dia 25 de maio. Então, né... O bar tá lotado lá fora, então não sei se você vai estar escutando o barulho do bar. Enfim, temos aqui então o lançamento do mês de maio. Esse mangá que lançou no dia 17. Temos aqui o volume 17 de Shadows House, mano. Finalmente aqui mais um volume de Shadows House pra gente. E até o momento, até o presente momento que eu estou gravando esse vídeo aqui, nenhuma ideia de quando que essa obra vai vir aqui pro Brasil, mano. Mas eu ainda tenho fé de que um dia vai chegar, cara. Deixa eu ver se esse volume aqui tem hot stamp, sim. Temos a volta aqui do Hot Stamp, vocês viram, vocês lembram que o volume 16 não teve Hot Stamp, o nome da obra tava Foscão sem Hot Stamp. Esse volume 17 aqui já tem, ó, um Hot Stamp em vermelhão, bonitão. Temos então a Emily Co ali subindo uma escada, não sei exatamente por que ela está subindo essa escada. Temos aqui então a fita de encarte desse volume 17. Isso aqui eu acho que é pra falar sobre a exposição que rolou lá de Shadows House, né, no Instagram lá do Sumatoma tem... algumas fotos lá da galeria que rolou de Shadows House. Bem bonito, rapaziada. Tô precisando de um fanbook, de um artbook, na verdade, de Shadows House. Porque a arte do autor é incrível, rapaziada. Aqui a capa, lombadinha. Mas lombadas também de Shadows House são maravilhosas, rapaziada. São incríveis. E aqui a parte de trás, preço de capa aqui, ó, 748 ien. Vai estar mostrando aí na tela o quanto que eu paguei em dólar, em real, e o quanto que eu paguei em iene, tá? Porque a Surugaia varia bastante seus preços. Assim é a sobrecapa aberta, mano. Que coisa maravilhosa. Lindo demais, rapaziada. Mangá interno, como de costume, aquelas manchas aqui de fuligem. Legal aqui, temos... Cara, isso aqui parece uma aranha, velho. Caramba, parece uma aranha. Interessante, mangá manchado aqui na lombadinha. Primeira... Eu lembro, cara, eu lembro até hoje, a primeira vez que eu peguei esse mangá e eu vi isso aqui. Vocês lembram, rapaziada? E eu achava que isso aqui era defeito de alguém que tinha, sei lá, manchado sem querer. Mas não, de fato, era a fuligem. O autor mandou muito bem, teve uma ideia muito criativa ao fazer isso aqui com a parte interna, né? Colocar esse aspecto de papelão com as manchas, que ficou genial. Abrindo aqui, Shadows House sempre tem suas páginas coloridas aqui na frente e lá no final do mangá também, né? Aqui mais pra você relembrar os personagens caso você tenha esquecido. E aqui temos o volume 17. Cuidado com os spoilers, tá, rapaziada? Os traços aqui sempre belos da obra. Tem encartezinho aqui no meio que eu tô sentindo. Aqui, encartezinhos. Essa aqui é a obra da Mengo, não é? A mesma que faz as artes de Oshinoko, se eu estou enganado. Acho que é. A mesma que faz lá as ilustrações, os traços de... De Oshinoko, bem interessante. Emiriko ali. Olha só. Todos os moleques ali. Cara, Shadows House é muito bom, rapaziada. É, não sei se vai ter ainda previsão, se tem previsão pra sair uma terceira temporada do anime. Mas é bem capaz que vá ter, tá, rapaziada? Porque o anime, ele parou na segunda temporada. Então, como o mangá continua, acredito que o anime também vai continuar com sua terceira temporada. Não tem data, mas um dia acredito que vá lançar, sim. Aqui no final temos as... Ah, aquela página! Aquela página, tá? Temos o Emiriko aqui, com seu pinguim, velho. Temos aqui, então, personagens que eu não conheço. E aqui no final... Tem a página colorida que eu queria saber de onde é que ia ser essa página colorida. Então tá explicado, tá aqui no volume 17. Desde que o Sumatoma postou essa arte aqui da Emiriko, eu falei, cara, que fofa, mano, muito linda. Então está aqui presente na edição do volume 17 de Shadows House. Legal, eu jurava que ia sair para uma revista, mas não, de fato, veio aqui como uma página colorida de Shadows House. Bem interessante. Próximo mangá, temos aqui então, ó, Karamizakari. Boku no Honto Tokimi no Uso. Kimi no Uso, né? Interessante ter Kimi no Uso. Kimi no Uso me lembra aquele mangá do... Da violinista e do pianista, acho que é, né? Kimi no Uso, Shigatsu Kimi no Uso. É exatamente isso. Esse mangá aqui, rapaziada, ele tá na My Name List, ele tá listado como romance e escolar. Então, não acho que vai ter nada aqui. Se eu não me engano, é um dos mangás que eu peguei lá no encarte de... Daquele spin-off da Sumi, que o encarte lá tinha uns mangás. Eu acho que esse aqui é um dos que tava lá, não me lembro. Mas a sinopse que eu vi lá na My Name List é basicamente quatro amigos que ultrapassam os limites e... Buscam a saber mais sobre
aquela coisa lá, né? Aquela parada lá, tá ligado? Aquela parada, vocês estão ligados? Vocês estão ligados? Aquela parada lá. Enfim. Ih, rapaz. Meu amigo. Calma, tá. Acho que não tem nada demais aqui, não. Beleza. Tem cenas ali, meu Deus do céu, cara. Não tá falando que é areia, não tá falando que é isso, não tá falando que é nada, mano. Espero que não tenha nada que eu não possa mostrar nesse mangá aqui, pelo amor de Deus, rapaziada. Temos um beijo ali acontecendo. Temos então aqui a capa. O nome em inglês, acho que é esse aqui, ó. My Truth and Your Lies. Minha verdade e suas mentiras. Caramba. Aí eu acho que eles ultrapassam esses limites de conhecer mais sobre essa parada aí. E acho que eles meio ficam viciados nisso, tá ligado? Não peguei muita visão. Mas uma capa bonita. Bonita essa capa. Uma cor aqui branco com rosa. Temos aqui a lombadinha. A personagem da capa em destaque na lombada. E aqui a parte de trás. Abrindo aqui, vamos ver se tem página colorida. Não tem página colorida. Meu Deus, já tá ali se despindo. Pelo amor de Deus. Tô com medo de mostrar isso aqui. Sobrecapa bonita, no geral, muito bonita essa sobrecapa. Tem uns takes ali, tupidosos, suspeitos, rapaziada. Vamos lá, temos aqui a parte da capa. Tô de coisa pra baixo? A parte da capa, aqui a lombada e a parte de trás. Abrindo aqui a primeira página, tá tranquilo. Deixa eu ver a segunda. Tá. Isso aqui que eu falei pra vocês, eles ultrapassaram a barreira. Eles fizeram, né, isso aqui. E eu não sei se ela vai ficar viciada nisso. Ou eles vão ficar, porque são quatro amigos, tá ligado? Lá, estão na puberdade da escola. Enfim, rapaziada. Ó, tá ficando um bagulho quente aqui, cara. Pelo amor de Deus. Mas eu acho que não tem nada assim de tão pesado nesse mangá. São, de fato, os colegiais que estão aí na sua puberdade descobrindo mais sobre seus corpos, né? Enfim. Ok. O traço tá bonito, tem mais aqui cenas de beijo. Eu só não sei se vai ser uma história, de fato, de romance ou se vai... Beleza. Você vai ser... Eita, rapaz, meu Deus! Respeitinho entrou no mundo do It, não é possível. Olha onde eu vim parar, rapaziada. Olha onde eu vim parar. Que isso. Tá, mas vocês viram que não teve nada de... Nenhuma cena que mostrou, de fato, uma peitola ou uma priquita. Enfim. Tá, ok. Menos pior, rapaziada. Menos pior. Então deixa eu olhar rápido aqui, que eu não quero ver nada que eu não possa ver. Então, esse aqui, então, foi... Karamizakai Boku no Hon Totokimi no Uso. Ok, tá. Passou no teste de não ser tão it assim. Mas, caramba. Próximo mangá, rapaziada, temos Cosmos. Essa capa aqui me chamou muita atenção. Por quê? Pela capa. Esse mangá me chamou a atenção pela capa. Eu achei realmente o design dessa personagem aqui muito interessante. Ela com esses chifres aqui me lembrou muito... Como eu tinha pego também o mangá de Rurouni Dragon... Então ela tem os chifres. Eu achei muito linda essa capa aqui de Cosmos com o seu iPhone ali Pro Max. Essa história aqui, rapaziada, essa protagonista, ela consegue ver através das mentiras das pessoas. Só que ela meio que deixa isso pra lá, né? Pra não criar confusões na vida cotidiana dela. Só que aí aparece uma amiga dela que ela provavelmente consegue ver algumas mentiras que são realmente... Não fala pra gente, na sinopse não fala, mas é alguma coisa assim... Interessante, séria. Interessante não, uma parada séria, tá ligado? Mas que a gente vai descobrir apenas lendo essa história. Mas muito lindo realmente essa capa, mano. Caramba, tá aí uma das melhores capas que eu tenho aqui na minha coleção. Tá muito lindo, gente. Diz aí o que vocês acharam dessa capa aqui de Cosmos. Lombadinha com o nome Cosmos aqui. Interessante aqui, Cosmos, se você pesquisar Cosmos, você passa Cosmos. Não tá escrito em japonês, é Cosmos mesmo o nome da obra. Aqui a lombadinha, Sunday GX Comics. E aqui a parte de trás. Abrindo aqui, vamos ver se tem página colorida. Não tem. Legal a língua, com esses efeitos aqui desses balõezinhos, assim é a sobrecapa aberta, lindo rapaziada, lindo demais mano, parte interna do mangá, lombada e a parte de trás, Cosmos, abrindo aqui, temos o espelho da capa, deixa eu ver o que mais temos aqui, opa, aqui provavelmente ela vendo a mentira do cara, né, tá com a bola na cabeça do cara, talvez tá vendo através das mentiras do cara, olha lá, ela olhando pro rapaz, lendo o que ele tá mentindo. Pô, isso deve ser um problema, né? Você mentir pra essa garota aqui, você nunca consegue ver tudo que você está mentindo. Agora, eu não sei se qual é a pegada. Pô, tem cena de luta no bagulho. Tá, cena de luta. Pessoal com um furo no olho. Aparentemente, mais uma pessoa que tá com um furo. Os traços também são bem interessantes. Bonitos os traços desse autor aqui. Cara... Eu acho que é isso, ela vai tentar descobrir sobre essa amiga dela, mano, mas... Caramba, o que será que deve ser esse segredo que ela deve esconder? Não sabemos, tem que dar uma procurada aí no scanzinho, ver quem sabe um dia alguma editora no Brasil trazer pra gente. Olha só que página dupla linda, rapaziada. E esse mangá aqui, aparentemente, ó, lutas bem de boa, não parece ser um mangá que vá ser de... Só porque eu falei isso, apareceu ela com um taco de beisebol, mas ela tá batendo na bola.
Não me parece que vá ser um mangá de fato de luta, vai ser mais um suspense, um mistério. Ele tá categorizado como sci-fi, vai ter também aliens aqui nessa história, acredito eu. Então vai ser isso, acho que não vai ser um mangá focado em luta, em si mais na história de tentar desvendar esse mistério aí da amiga da nossa protagonista. Interessante, mano, mangá muito lindo mesmo. Próximo mangá temos Amagami-san Chino Enmusubi, o mangá aqui do Santuário das Três Meninas, rapaziada. Esse mangá aqui é a sinopse, basicamente, nosso protagonista, ele é um aspirante a médico e ele passou boa parte da sua vida no orfanato, até que, finalmente, um lugar o escolhe para ser recebido, no caso, o Santuário de Amagami. Nesse santuário, ele se depara com essas três meninas que convivem, que vivem lá nesse santuário, só que as duas irmãs, a mais velha e a mais nova, aceitam ele de boa, tá? Só que a irmã do meio acaba não gostando do nosso aspirante a médico de estar lá no santuário dela, justamente por ele ser um ateu fervoroso, e a menina do meio, a Yuna, ela ser muito conflitante. Então é a todo momento eles brigando pela falta de fé dele. Só que a irmã mais velha descobre o porquê ele tem essa falta de fé. Mas aí não é revelado pra gente ali na sinopse, né? Obviamente. E a avó aparece revelando o motivo por ele estar lá dentro do santuário, que é se casar com uma das três meninas e herdar o santuário. Bom, com isso nós vamos ter que ler e descobrir o porquê dele ter essa falta de fé. Nós sabemos, né, que a avó dele fala que ele tem que se casar com uma delas, mas o porquê que ele tem essa falta de fé, porquê que ele é um ateu fervoroso, nós não sabemos. Vai ser, então, revelado pra gente aqui na história. Temos uma belíssima capa, gostei dos detalhes aqui da capa, gostei aqui esses efeitos aqui, ó, bem interessante, muito bonitinho, parte de trás aqui em branco, língua bem legal, as três personagens aqui muito lindinhas, uma boa capa, muito bonito, o nome da obra aqui também bem legal, muito top o jeito que eles utilizaram ali a escrita. Parte interna do mangá, que é o espelho ali da capa, lombada e a parte de trás. Aqui tem o nome, Amagami-san Chino Enmusubi, exatamente o que eu falei pra vocês. Abrindo aqui, primeira página não é colorida, vamos folheando aqui então e conhecer mais sobre essa história aqui de Amagami, rapaziada. Por que será? Por que será que ele é assim, rapaziada? Qual deve ser o segredo por ele ser um ateu fervoroso? Vamos descobrir. Deixem aí seus palpites aí na descrição, porque que ele é assim. Ah, tem it, claro que tem que ter it, né? Sempre, né? Qual mangá que eu pego que não tem um fanservice? Mas aparentemente tem pouco fanservice aqui, não tem muito fanservice aqui nessa obra, então de boa. Me parece ser uma obra bem tranquila, romancezinho, né? Então parece ser bem interessante, rapaziada. E vamos ver aí então qual das três ele vai escolher, acredito eu, né? Que ele vai ter que escolher uma das três garotas pra poder casar e herdar, então, o Santuário Amagami. Aqui o finalzinho. Então, esse aqui, então, foi o mangá de Amagami-san Chino Enmusubi. Muito interessante, bem legalzinho. E o último mangá do vídeo de hoje, temos aqui Initial D, o volume 1. Finalmente eu consegui pegar o volume 1 dessa obra aqui. Então, no momento que eu estou gravando esse vídeo, eu tenho 3 mangás... 3, ó, 5 volumes de Initial D. São 24 volumes, falta bastante ainda, mas esse aqui eu consegui pegar por somente $3,50. Então, mano, 50% do valor do preço de capa dele no Japão. E o bom de Initial D, né, que eu tô conseguindo pegar muito desconto nessas edições. O mais caro que eu paguei, eu acho que foi $4 ou $5 uma edição de Initial D. Então, tá compensando bastante, levando em consideração que eu estou pagando basicamente metade do preço de uma edição 2 em 1, lançada em 2020, com uma qualidade muito boa, rapaziada. Então, a capa, a lombada, os caras colocaram adesivo na lombado, velho. Que isso, cara? É isso. Daqui mostrando pra vocês que a etiqueta sai de boa sem danificar o seu mangá. Lombado aqui com essa cor alaranjada, seguindo aqui o tom da nossa capa. Verniz localizado, claro, sempre presente. Aqui a parte de trás, Takumi brabíssimo. E vamos ver aqui então essa edição aqui por dentro de Initial D. Como de costume, as línguas com o nome da obra de Initial D. E a outra parte ali totalmente em preto, com nada mais, nada menos. Muito bonito. Essa edição aqui tá valendo muito a pena pegar, rapaziada. Você que quer começar a Initial D, mano, a edição 2 e 1, eu acho que é a melhor escolha atualmente. Pelo fato de, tudo bem, os volumes não são fáceis de encontrar na Surugais. Você tem que realmente garimpar e pegar um por cada vez, porque não volta todos, está demorando para voltar. Mas em quesito qualidade, custo-benefício e disponibilidade do mercado, acho que é mais fácil. Se você quiser pegar a versão tanco, você vai, né, sofrer um pouco mais, porque é um mangá que começou a ser lançado em 1995, então você vai ter um pouquinho mais de problema, e pode ser que o mangá também venha amarelado, com danos, aí você quem decide, tá? Eu aconselho pegar a 2 em 1. Aqui é a parte interna do mangá toda alaranjada, e vamos começar aqui então, vamos ver como é que é o começo do mangá de Initial D, rapaziada, porque eu já vi a primeira temporada inteira de Initial D, ele ali com o seu Trueno, com o seu 86, então, né, já nessa altura do campeonato já sei bastante coisa que acontece, pelo menos até a primeira temporada, tá, rapaziada? Beleza?
comisão, ali a garota que ele gosta, que gosta dele também, muito legal. Temos ali já o Ryosuke no seu RX-7. Já vai começar aqui então a disputa deles, né? A primeira corrida que acontece, que é o Ryosuke contra. Não, na verdade é o Keisuke contra o Takumi Brabo, mano. Que o pessoal sempre. Não sabia que o Takumi era muito bom piloto, porque o Takumi ele começa completamente leigo sobre carros, não sabe nada. Só que na verdade ele esconde uma habilidade absurda no atrás do volante, rapaziada. O Takumi é insano, ele começa a ganhar as corridas e, mano, é sensacional. A trilha sonora de Initial D é algo surrealmente bom, rapaziada. Surreal de bom. A gente tem que conhecer essa história aqui. Independente se você gosta ou não de carros, se você gosta ou não de automobilismo, é uma obra que você tem que dar uma chance, rapaziada. Você vai adorar Initial D. Então, rapaziada, esse aqui foi o vídeo de unboxing de hoje, rapaziada. Interessante de mangás que eu mostrei pra vocês aqui. Initial D finalmente com o volume 1 Cosmos, cara. Essa capa realmente é tão linda quanto que eu vi na internet. Muito bonito. O mangá do Santuário. Esse mangá aqui, de fato, me pareceu um pouco duvidoso. Mas vamos lá, só pegando pra ler pra saber se esse aqui realmente vai ser interessante. Tem algumas cenas ali quentes, picantes, não sei. Mas, ok. E claro, o último, né, que foi o grande lançamento, acho que o prato principal para mim nesse vídeo aqui, que era o lançamento do volume 17 Shadows House, que Shadows House você sabe que eu pego, né? É uma coleção que eu de fato estou pegando, estou colecionando, que eu gosto demais. Já tinha aqui todos os 17 volumes, esperando aí já pelo anúncio do 18º volume. Então, se você gostou, deixa o like aqui no canal, ativa o sininho para não perder os próximos lançamentos, vídeos internacionais importados e o que tiver para trazer para vocês. Muito obrigado a quem é membro do canal do Pitinha, vocês ajudam demais a trazer novas edições para mostrar para vocês. E se você quiser virar membro a partir de R$ 2,99, vai estar tá ajudando aí o Respeitinha. Me siga no Instagram, fiquem bem e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!